Fala galera, como é que vocês estão? Espero que bem. Bem-vindos ao canal. E hoje, gente, tem Dica Express na área. Uma dica de viagem bem rapidinha de um local incrível para vocês conhecerem. Exuberante, extraordinário e, como o próprio nome diz, super exótico, o Exótica Boutique Hotel traz bem mais do que uma hospedagem. Traz uma experiência completa que realmente transporta você para luxuosas noites no Oriente. Fica aqui que depois da vinheta eu vou mostrar um local como você nunca viu antes. Com uma ótima localização, o Exótica Boutique Hotel fica em Piperiene, praticamente na rua principal, pertinho da praia e dos melhores bares e restaurantes da região. Assim que você chega, a exuberante decoração do hotel chama logo sua atenção. A decoração foi inspirada na Ásia e no Oriente, e em muitos aspectos fazem você se sentir, ora em um suntuoso palácio marroquino, ora em um templo budista no Bali. Gente, a gente ficou na suíte Deluxe Vista Mar e eu vou mostrá-la para vocês agora. Além de bem espaçosa, a suíte tem uma decoração belíssima, gente. Eu achei incrível que ela foi toda feita nos mínimos detalhes e tudo nela é para dar uma experiência completa de imersão para você. Eu achei essa uma das suítes mais lindas que eu já me hospedei. Os pontos altos da suíte para mim foi a cama king size, a banheira de imersão, com vista para o mar, que eu achei perfeita. E, gente, essa varandinha extra charmosa, que fica de frente para a praia e tem essa vista de tirar o fôlego. Inclusive, eu achei essa uma suíte perfeita para casais. Já imaginou passar a lua de mel aqui? Gente, um sonho, né? Depois que a gente se acomodou, foi hora de aproveitar a área de lazer do Exótica. O hotel conta com uma piscina aquecida, revestida de pedras de origem vulcânicas, Irau e Ritam, importadas da Indonésia, gente, que possuem uma função terapêutica. Gente, que piscina deliciosa, gente. Eu amei ficar lá. Se pudesse, eu passava o dia inteiro e não saía nunca. A piscina é aberta até às 8 horas. E você pode ficar lá, relaxando, pedir um drink, que por sinal, gente, eles têm um cardápio gigante com uma enorme variedade de drinks. E pelo menos o que eu tomei, que foi o drink de boas-vindas, eu achei perfeito. Eu tomei uma caipirosca de caju, gente. Incrível.
Além da piscina maravilhosa, eles também têm uma jacuzzi que é simplesmente fantástica. Gente, é de outra dimensão a beleza desse hotel. Tudo lá é muito lindo e é para proporcionar uma experiência completa para você. Depois da piscina, eu aproveitei para conhecer a sauna a vapor, gente, que por sinal foi a primeira vez que eu entrei numa sauna na vida. Como vocês podem ver com a minha cara de tacho, de que tava assim, sem saber o que que tava rolando, né? Eu fiquei assim, tipo, meio perdida, né? No vapor todo, mas enfim, eu adorei. A noite foi hora de prestigiar a gastronomia do hotel, gente. Dentro do hotel funciona um restaurante que é simplesmente arrebatador. A gente experimentou tanto a área interna quanto a área externa. E, gente, é difícil de saber qual é a área mais linda. Todas as áreas são perfeitas e únicas. É como se realmente você estivesse te tendo uma experiência extrasensorial em outro lugar que, sabe, completamente onírico. E eu achei assim fantástico. A comida estava assim excelente desde a entrada até a sobremesa. O cardápio de drinks, gente, é gigante. Você pode aproveitar bastante drinks super incríveis, inclusive drinks exclusivos deles. E eles ainda contam com uma variedade de chás exóticos, gente. Eu, como a amante do chá, gente, fiquei assim apaixonada, gente. Eu praticamente pirei no cardápio de chá, sabe? E se eu pudesse, tinha experimentado todas, mas eu só experimentei o Beauty Blend. Gente, eu não sei vocês, mas pra mim, uma das coisas mais importantes quando eu viajo é o café da manhã. Eu sou dessa, gente. E eu adorei o formato de café da manhã do Exótica Boutique. Ao invés do típico buffet, eles oferecem um cardápio bem variado, que você pode escolher quais e quantas opções você quer. Gente, o café da manhã estava simplesmente delicioso, muito, muito saboroso mesmo. Amei as opções, que inclusive fogem bastante do óbvio dos outros cafés da manhã que eu já tomei. E eu achei que tanto a quantidade quanto a variedade e a qualidade, gente, pra mim foram realmente nota 10. E por uma taxa de R$50, você pode estar tomando seu café da manhã no quarto, apreciando a vista pro mar, essa coisa linda, gente. E assim, aproveitando a banheira de imersão. Então, achei assim muito bacana ter essa opção, principalmente em épocas, né, de pandemia, ou também para opções de lua de mel, fazer uma coisa mais romântica mesmo, a dois. Então, assim, achei fantástico, aconselho muito, achei esse café da manhã incrível de verdade, gente. E, é claro, tem essa banheira maravilhosa, dimensão super espaçosa, deliciosa, gente, incrível, das melhores banheiras que eu já vi, com essa vista maravilhosa, e você se sente assim, nossa, com muitos milhões na conta, gente. Perfeita essa banheira, adorei real, acho assim uma experiência fantástica, achei esse quarto fantástico, e quem tiver a oportunidade, né, de experimentar esse suíte deluxe Vista Mar, não vai se arrepender. E, gente, no geral, eu achei esse hotel fantástico, ele veste vários requisitos fundamentais, como localização maravilhosa, você não vai precisar de muita coisa para se deslocar em Pipa, porque ele tá muito bem localizado. Limpeza fantástica, tudo nesse hotel cheira muito bem, gente. O quarto muito cheiroso, a piscina cheirosa, as toalhas cheirosas, incrível, achei fantástico. Comodidade, conforto, porque eu achei ele extremamente confortável. E por tudo que esse hotel oferece, o custo-benefício para mim tá muito bom. E assim, eu quero dar os parabéns ao atendimento, que foi simplesmente maravilhoso. Os poucos lugares que eu já fui me atenderam com tanta prestatividade e carinho. Inclusive lá eu tive uma crise de gastrite, fiquei meio mal, assim, passei um pouco mal. E todo mundo foi incrível comigo e eu só realmente tenho a agradecer a toda a equipe do hotel. Eles são fantásticos, principalmente o Marcelo, ele foi uma pessoa, assim, incrível. Então é isso, gente. Nossa Dica Express fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande abraço, gente, e fiquem com Deus.